bem-vindos a mais um vídeo. O trabalho continua a fazer, né? Estou a falar daquele que vimos no episódio anterior, de estar a preparar a vala para o tubo de drenagem. Por aqui isto a trabalhar. Mas recordam-se que a minha preocupação no episódio anterior, a ver se eu consigo aguentar isto aqui. Ok. Caiu. Portanto, a minha preocupação no episódio anterior era conseguir ter aqui um caminho para poder passar com o trator para aqui. Este tubo de alimentação de água normalmente está ali daquele lado. Eu aproximo ali o trator e abasteço o pulverizador. Tive que improvisar agora, arranquei o tubo da terra, que ele estava semi-enterrado, e pulo aqui. Isto porquê? Porque está na altura de fazer o tratamento preventivo para a gafa da oliveira. Estou a levar com o sol em cima, não vejo nada. A gafa é um fungo, e a câmera já caiu, já está suja com água. A gafa é um fungo, portanto os tratamentos para os fungos têm que ser preventivos. Não podemos esperar que apareça a doença para fazer. Ao contrário das doenças provocadas por insetos, que nós só vamos tratar se atingir o nível económico de ataque, o fungo não, o fungo tem que ser preventivo. Então, como é que nós sabemos quando é que é para tratar? Quando as condições climatéricas são favoráveis à existência de fungos, então nós vamos fazer o tratamento. E o que é que, no caso da gafa, é favorável à existência do fungo? O fungo, neste caso a gafa, vai se desenvolver com temperaturas acima dos 17 graus, desde que haja umidade, ou seja, chuva, desde que tenha chovido. Por isso, isto é para fazer antes das primeiras chuvas, não é o meu caso. Como sabem, eu não moro aqui. O dia ideal para ter feito este tratamento teria sido no domingo, mas eu no domingo ainda estava em Setúbal. Então, não deu para vir mais cedo. Segunda, choveu, ontem choveu o dia todo, hoje há uma aberta, embora com um tempo um bocado assustador para fazer este tipo de trabalho, mas tem que ser. Há uma aberta pela meteorologia até às 17 horas. Se eu fizer já o tratamento, em princípio isto vai dar tempo. Então é assim que nós vamos trabalhar, com aquilo que se pode, não é? Ok. Ainda não fui ver se o tubo já chegou para fazer, continuarmos este trabalho. Já caíram para ali umas quantas pedras. Pronto. Há aqui agora muito trabalho ainda a fazer. Eu quero desbastar mais um bocado de terra aqui nesta zona para evitar estas poças de lama que estão a formar. E eu tenho que ir também controlando aqui a entrada de água. Pronto, já chega, por favor. Como é que se prepara uma calda? Eu não gosto muito de chamar caldas, porque o pessoal chama caldas porque não sabe o que é. Não? Neste caso, como é que se prepara, a ver se isto não cai, o fungicida. É engraçado que, mesmo com filtro, aparece lixo aqui. Eu tenho isto mais ou menos a 50%. Mais ou menos, isto está inclinado, é um bocadinho difícil de saber onde é que é os 50%. E vou pôr o produto aqui dentro, portanto o fungicida, e vou pôr o sistema a funcionar. E vou acabar de encher. Assim acaba por fazer a homogeneização do produto, e quando for aplicar já está preparado. Para trabalhar, os EPIs são sempre importantes, portanto,
luvas de proteção química, é importante para este tipo de trabalho, fato de proteção química, botas de água, e depois quando estiver a aplicar ainda vou ter de ter máscara, embora isto seja um fungicida, mas se fosse inseticida era pior, acho, mas não sei, mas de qualquer maneira tem que ter máscara e óculos. Outra coisa importante para os nossos agricultores, leiam bem antes de aplicar. Eu, por exemplo, fui à loja comprar fungicida e venderam-me inseticida. Se eu não fosse ler, isto não tinha servido para nada, não é? Estas embalagens também não é para deitar fora. Não é para deitar fora para o lixo comum. São colocadas num saco que nos dão na loja de onde vendemos, onde compramos os fitofármacos, e depois é entregue lá novamente. Tanto estas como as outras embalagens, temos que fazer assim para preservar o meio ambiente. Eu estou a dar estas explicações todas já, porque depois vou ter que ligar o trator e já não se vai ouvir nada. Para este tratamento vai ser 500 gramas por litro, portanto estou a pôr sacos de 200 gramas. Neste caso, para a garrafa, são 500 gramas por hectolitro, não é por litro, é por hectolitro, cada 100 litros. Se fosse para o olho de pavão, seria de 300 a 500 gramas. Agora vou ligar o trator. Vou pôr isto aqui antes que isto caia. Quando se está a gravar, tem que acontecer sempre qualquer desgraça. Uma válvula aberta. Já estou no olival, noutro olival, não naquele que, onde eu estive a preparar o produto. O trator está ali. Eu estou a fazer isto, embora esteja a gravar em vídeo, que eu quero partilhar convosco este assunto sobre o tratamento das oliveiras, mas estou a fazer com uma certa velocidade, porque como veem, eu estou a trabalhar com o tempo cronometrado. Logo ao fim do dia está prevista chuva e isto tem que ter tempo de absorver, de secar, de ser absorvido pela planta para fazer efeito. Então rapidamente vamos fazer o tratamento, ok?
tratamento por aqui está feito. Nós podemos ver, agora ainda não se vê muito bem, mas as pontinhas azuis na ponta das folhas, sinal que o cobre está depositado nas folhas. Isto vai-se notar mais quando secar, mas já se consegue ver aqui em alguns sítios. Portanto, isto é um produto à base de cobre para proteger de um fungo que é a gafa. Os óculos vão embaciando e chega a uma determinada altura, a gente, em vez de ver uma oliveira, vê assim um vulto só. Pronto, mas antes disso do que estragar os olhos. Eu não quis estar a perder muito tempo ali para os óculos. Agora, rapidamente, para a outra quinta, para continuar o tratamento. Vou fazer mais calda, não é preciso estar a mostrar, ainda tenho ali um bocadinho, mas vou gastar. Vou fazer mais calda e bora lá trabalhar, que o tempo é escasso. Já estou no Vale Escuro, Quinta dos Carvalhos. Já estive a fazer mais calda. Aqui não vou estar a gravar exaustivamente o trabalho, porque é sempre igual, é andar com o pulverizador. No final nós falamos um bocadinho sobre o pulverizador. Não sei de onde é que vem a luz, acho que é daqui. No final falamos um bocadinho sobre o pulverizador, para mostrar para quem não sabe como é que aquilo trabalha. Mas já quando estivermos a trabalhar só com água, por enquanto tenho o produto lá dentro, o fungicida. Depois vou lavar a bomba, vou lavar o pulverizador e no final a gente fala um bocado sobre o funcionamento daquilo. Que eu, quando estava a pulverizar, lembrei-me que podia haver pessoal que nunca trabalhou com aquilo. Eu, antes de ter este, tinha um pulverizador de dorso, daqueles que a gente vai dando assim à alavanca para aquilo funcionar, e daí que as partes mais altas das oliveiras por vezes não recebiam tratamento e eram essas que adoeciam. Com este, isto chega até lá acima, não tem problema, é mais fácil de trabalhar. Aqui eu não vou estar a gravar o tratamento, porque é igual ao do outro lado, não é? Então, já falamos depois do tratamento. Trabalho concluído, as oliveiras estão tratadas, durante 3 semanas estão protegidas contra o fungo que é a gafa. Agora estou a lavar o pulverizador, o Totomix. E vamos lá. Fica aqui em baixo, está a entrar água lá para dentro, mas o filtro tem a característica de se poder retirar, mesmo com água ou com o produto dentro do pulverizador. Entretanto, eu, para mexer na máquina, tinha tirado uma luva e estava-me a esquecer de pôr. Ora bem, vocês já sabem, quando se está a gravar as coisas nunca correm bem. Pronto, está aqui o filtro, está limpo, porque o produto que eu meto cá, a água que eu meto cá para dentro já é filtrada. Vou só lavar aqui esta zona. Isto pode se carregar aqui, vai sair água. Agora é só a água que tem cá dentro, que eu já o lavei. A gente até pode aproveitar isto e lavar assim. Isto é para quê? Se estivermos a trabalhar e o filtro por acaso colmatar, dá para limpar. Esta peça vai empurrar este pistão que tem aqui, que é o que vai fazer a circulação da água. O ring está bem posto, é só agora dar o aperto e verificar também este O-ring, se está bem posto, e vamos encaixar a peça e rodar. Pronto, a partir deste momento temos circulação dentro do filtro. Para fazer o esvaziamento de fundo é nesta válvula, eu não vou tirar porque senão vai entornar a água toda que tem cá dentro, já há bocado estive a lavar isto por dentro. Vamos só agora lavar a mangueira, porque, como devem de imaginar, fica uma grande quantidade de produto dentro da mangueira. Para isso, temos que ligar o trator.
tomada de força já está a funcionar. E se carregarmos aqui, ora bem, e há bocado tinha dito que depois explicava isto, é pena que o trator faz barulho. Este gatilho aqui tem várias posições. Eu já falo agora quando tiver o trator desligado. Então, repararam que quando estou a trabalhar com aquela agulheta, ela tem mais que uma posição, aliás tem que ter uma variação gradual. Se eu deixar no mínimo, carregar pouco, o que vai acontecer, o sol está daqui, embora não haja sol, o que vai acontecer é que ele vai deitar pouco líquido, mas espalhar muito, portanto trabalha, é bom para pulverizar. No entanto, quando nós precisamos de chegar mais alto ou mais longe, como por exemplo as copas das árvores, carregamos mais, ele diminui aquele leque que está a espalhar e faz tipo quase agulheta, portanto vai mais longe e consegue chegar a 6, 7, 8 metros. Isso é muito importante, porque quando eu fazia o tratamento das oliveiras com o pulverizador de dorso, mesmo regulando, aquilo não tem muita força, havia oliveiras que eu não conseguia chegar à parte mais alta, e quando estávamos a colher a azeitona, era precisamente essa parte que estavam podres, estavam doentes, porque tinham apodrecido com o fungo. As que eu tinha tratado estavam boas, essas aí não. Também se notava que eram as partes da árvore que se estragavam mais, porque eu não chegava lá com o pulverizador. O de dorso, aquele de dar à alavanca. Com o pulverizador mecânico, portanto com a bomba, epá, chega perfeitamente às copas das árvores e trabalha-se muito melhor, é muito mais rápido. Eu faço duas máquinas para este, para estas oliveiras todas, com o pulverizador de dorso, eram muito mais, eram umas 7 ou 8, ou que era. Aquilo leva à volta de 15 litros cada, portanto, dava mesmo muito trabalho. Bom, não eram mais, porque se leva 15 litros, tinha que ser mais de 10, de certeza. Mas também aquilo deita menos do que este. Bom, era uma coisa assim. Pessoal, espero que tenham gostado ou tenham aprendido alguma coisa. Cuidado quando vão comprar os fitofármacos, tenham atenção àquilo que lhes vendem. Eu pedi para tratar a gafa da oliveira, os fitofármacos normalmente vão mudando, eles nunca têm o mesmo produto durante muito tempo, porque seja os insetos, seja o que for, cria resistências. Então isto está sempre a mudar, portanto não vale a pena a gente dizer eu quero o fitofármaco tal. Normalmente eu digo qual é a doença, ou qual é o problema que eu quero, o fitofármaco, e eles entregam-me esse fitofármaco. Verifiquem sempre. Eu desta vez pedi fitofármaco para tratar a gafa e entregaram-me uns fresquinhos, todos bonitos, para que era um inseticida. Só reparei quando cheguei a casa, tive que voltar à loja para trocar, porque deram-me um inseticida em vez de um fungicida. Ou seja, se eu pusesse aquele inseticida, não ia fazer absolutamente nada para a gafa. Aliás, não ia fazer absolutamente nada, porque não, o inseticida não está a fazer falta. A única coisa que ia fazer era poluição e perder tempo. Estão tratadas com o produto certo, com o fungicida adequado, tem uma duração de 3 semanas, durante 3 semanas elas estão protegidas, daqui a 3 semanas nós vamos avaliar se a apanha da azeitona está para breve e não é preciso fazer mais tratamento, ou se ainda demora mais umas 3 semanas e temos que refazer novamente o tratamento. Portanto, vai ser avaliado daqui a 3 semanas. Espero que tenham gostado. Façam um gosto. Se gostaram ou se não gostaram, façam um gosto na mesma. Que é para isto ser divulgado e poder chegar a mais pessoas e o canal assim poder crescer e mais pessoas poderem saber destas coisas. Leiam sempre os rótulos. Lembram-se do que dizia o engenheiro Sousa Veloso naquele programa da agricultura? Leiam os rótulos. Pronto, então, tal como ele dizia, despeço-me com amizade, até ao próximo programa. Neste caso, até ao próximo episódio de Agricultura. Tchau, até à próxima.